Nesse vídeo aqui, eu posso te falar com toda a certeza que você vai conseguir fazer até 3 salários mínimos aqui na internet trabalhando dentro da sua própria casa, ou até mais se você replicar essa estratégia poderosíssima para você ganhar dinheiro trabalhando pela internet, apenas utilizando 2 imagens, sem precisar falar com ninguém, sem precisar convencer ninguém para comprar o seu produto. Eu vou te mostrar aqui como que você vai fazer isso de forma automática. Como as vendas caem de forma automática e você pode curtir mais o seu tempo, mais a sua família e também pode se tornar o seu trabalho principal. E eu tenho certeza que se você ficar até o final, você vai me agradecer depois aqui nos comentários, falando que deu certo e que você conseguiu fazer suas primeiras vendas e também conseguiu chegar aí à meta de até 3 salários mínimos ou mais, se você replicar essa estratégia que eu vou te mostrar aqui. Eu vou te dando insights no meio dos vídeos aqui, então por isso que é importante que você assista até o final para você entender todo o conceito de como que funciona o processo de venda com essa estratégia aqui. Aqui no marketing digital existem vários conceitos de vendas e também várias estratégias de venda. Só que a mais barata com custo-benefício para você vender e ganhar muita grana através da internet é essa aqui que eu vou te mostrar agora nesse vídeo de hoje. A gente consegue vender produtos digitais e também produtos físicos. Só que, porém, nesse vídeo aqui eu vou te mostrar como você vai conseguir vender produtos digitais e ganhar uma comissão por isso. E a comissão dos produtos digitais, elas são maiores do que a dos produtos físicos. Já vou te falar aqui o porquê que eu escolhi o digital para te passar, porque você ganha muito mais. Porque o produto digital, a pessoa ela cria somente uma vez e ela fica vendendo várias cópias desse produto. Por exemplo, se eu gravo vídeos e eu vendo várias vezes esse vídeo dentro de uma área de membros, ou então eu crio um e-book, né, que é um livro digital, e eu posso vender ele várias vezes sem ter que criar, sem ter custo nenhum, né, para revender esse produto. Então, por isso que a comissão ela começa a se tornar um pouco maior por questão de ser um produto digital. Agora, já em questão do produto físico, né, que eu não vou mostrar para vocês aqui nesse vídeo, mas no decorrer aqui, se você começar a me seguir e ativar o sininho aqui no canal, você vai começar a ver vídeos aí de como que você vai vender produtos físicos também, que vende muito, tá? Mas, porém, o produto físico ele tem uma comissão mais baixa por conta de ele ter um custo mais elevado por questões de depósito, de armazenamento, né, de manter esses produtos lá, funcionário, entrega e entre outras taxas que o produtor, né, desse produto físico precisa pagar. Então, por isso ele não consegue te dar uma comissão muito maior do que o produto digital. Então, nesse vídeo aqui, eu vou te mostrar em detalhes como que você pode fazer para conseguir fazer até 3 salários mínimos trabalhando dentro da sua própria casa e na forma automática, sem precisar falar com ninguém. Literalmente, você não vai precisar ficar empurrando o curso para ninguém. Eu vou te mostrar aqui nesse vídeo toda a estratégia, todo o passo a passo que você precisa seguir. Esse vídeo aqui vai ser um aulão, um passo a passo. Então, se você realmente quer vender, você tem que assistir até o final. Eu sei que o público aqui desse canal ele curte conteúdos assim um pouquinho mais, vamos dizer assim, longos, né? Mas que, porém, vão agregar muito na vida das pessoas. E por isso que eu trouxe aqui esse vídeo para vocês, para que vocês aprendam a vender de forma definitiva aqui na internet. Mas, porém, como nada aqui na internet sai de graça, né? O meu pagamento aqui sobre esse vídeo, eu quero pedir somente o like de vocês, porque esse conteúdo aqui dá muito trabalho para fazer. Eu demoro muito tempo para trazer esse conteúdo de qualidade aqui para vocês, de forma otimizada, para que vocês consigam assistir alguns minutos. Então, eu bato sempre na mesma tecla, né? Eu levo aí quase um dia inteiro para gravar um vídeo para vocês aqui, edição e também copy e outras coisas que eu preciso fazer para vocês fazer esse pagamento para mim aqui, que é em troca do meu tempo que eu estou disponibilizando para vocês e ensinar vocês a vender aqui na internet. Então, eu vou esperar vocês aí dar um like para a gente continuar aqui agora e eu vou te mostrar essa estratégia poderosa que vai mudar a sua vida. Bom, se você já deixou o seu like, vamos agora para o conteúdo que eu vou te mostrar agora em detalhes como que você vai fazer para fazer uma grana dentro da sua própria casa utilizando apenas o computador e a internet. E se você ainda não deixou o seu like, não tem
problema. Eu tenho certeza que no meio do conteúdo você vai gostar muito e ainda vai acabar deixando o seu like aqui. Então, vamos para a tela do computador que eu vou te mostrar em detalhes como que funciona essa estratégia. Bom, primeiramente, para a gente começar a nossa aula de hoje, para você começar a vender na internet de uma vez por todas, você primeiramente precisa acessar essa plataforma aqui, a Hotmart. Ela é uma plataforma de produtos digitais, onde você consegue se afiliar a produtos de terceiro e ganhar uma comissão por cada venda que você fizer. Então, aqui eu quero te dizer que não tem somente a Hotmart, tem a Hotmart, Monetize, Eduz, PerfectPay, Bribe, então tem muitas outras plataformas, tá? E aqui basta você vir aqui fazer um cadastro aqui, ó, cadastra-se, né? E colocar os seus dados normais aí, você já vai estar com a sua conta da Hotmart tudo certinho e criada, tá? Se você ficar com muita dúvida em criar essa conta aqui, eu vou deixar um vídeo aqui na descrição onde eu te ensino passo a passo de como criar uma conta aqui na Hotmart, tá? Então, feito isso aqui, eu já estou aqui na área de membros aqui dessa conta aqui de teste, né? Então, o que que eu vou fazer aqui agora? Primeiramente, você vai ter que achar um produto e também uma comissão legal aí para que você consiga ganhar uma grana através dessa estratégia que eu vou te passar aqui, tá? Bom, aqui dentro dessa plataforma, né, você já consegue ver vários produtos aqui, ó. Aqui tem essa vitrine aqui e cada vez que você quiser ver mais produtos dessa vitrine aqui, você coloca em saiba mais, né? E aqui do lado vai aparecer mais alguns outros produtos, mas vai aparecer todos aqui quando você coloca em saiba mais. E aqui embaixo tem os recomendados, então tem vários tipos de produtos, aqueles que são mais vendidos, aqueles que são pouco menos vendido, né? Então tem várias coisas aqui para você, vários produtos aqui, se eu não me engano tem mais de 400 mil cursos aqui para você vender através da Hotmart, se eu não me engano, tá? Então aqui, como você pode ver, curso de emagrecimento, de design de unha, de curso de várias coisas você vai encontrar aqui, de marketing, tal, ganhar dinheiro. Então não tem o porquê você ficar preso a curso, tá? Então o curso aqui não vai ser o problema para você escolher. Mas é claro que eu vou te dar um exemplo aqui simplificado para que você entenda, para que você consiga depois fazer tudo sozinho. Aqui, por exemplo, nos mais quentes, se eu vir aqui, eu vou achar produtos aqui que ganha, que me dão uma comissão boa e também produtos que são muito bem vendidos. Então aqui nessas estrelinhas você consegue ver a avaliação, aqui também os comentários que tiveram sobre o curso, se é bom ou não. E aqui quando ele está nessa temperatura 150 graus, quer dizer que o curso ele está muito bem vendido. Isso aqui é a temperatura máxima da plataforma, tá? Então quando você quiser ver se um produto ele é bem vendido ou não, você olha essa temperatura aqui e você vai ver aqui outros produtos também que a temperatura está um pouco menor, 70, 27, 84 graus, então a gente vai medir por isso aqui. E outras plataformas são diferentes, mas é basicamente a mesma coisa, tá? Serve para o mesmo propósito. E se eu for vir aqui, ó, mostrar todos, aqui eu consigo ver vários produtos aqui que eu quero, que eu posso anunciar, na verdade, né? E aqui embaixo, aqui você consegue ver o nome do produto, por exemplo, receitas para secar em 30 dias 2.0, a comissão de até 56,49 por cada venda que você fizer, tudo isso aqui que aparecer em verdinho aqui para você, né? Eu tô explicando detalhadamente porque tem pessoas ainda que não sabem sobre isso aqui, são leigas ainda nesse assunto, por isso eu tô fazendo esse tipo de conteúdo aqui para explicar para a pessoa realmente entender e começar a vender através da internet. E aqui embaixo, o preço máximo do produto, R$ 97,00. Então, é o preço final que o cliente vai pagar R$ 97,00 e você vai ganhar R$ 56,00 por cada venda que você fizer, entendeu? Então, você vai procurar um treinamento aqui que vai fazer sentido para você, tá? De preferência, você procura um produto que seja fundo de funil, né? Que seria muito mais fácil da gente vender, porque a gente vai usar uma estratégia aqui que é poderosíssima para você vender com poucos cliques no seu anúncio, tá? Então olha só o que você vai fazer. Fundo de funil significa que o nome do produto ele é específico, ele não tem um outro curso semelhante àquele nome, então não é um nome genérico, tá? O que é um nome genérico? Por exemplo, receitas para secar em 30 dias. Se você colocar isso aqui no Google, vai aparecer milhares de receitas para secar em 30 dias, correto? Então, não é um curso de nome específico. Mas se você colocar, por exemplo, aqui, deixa eu ver, Lead Lovers, né? Ali no Google, você vai achar somente esse produto aqui, porque somente esse produto tem esse nome. Então, a pessoa não tira da própria cabeça na hora de procurar isso aqui. Então é muito mais quente e eu já vou te ensinar como que você vai fazer isso. Por exemplo, esse aqui, ó, o Fórmula Negócio Online, somente esse produto aqui tem esse nome. Então esse aqui a gente vai escolher para fazer essa estratégia aqui que eu vou te mostrar agora, tá? E vamos lá, se você não é afiliado ainda, o que que você vai fazer, ó? Eu vou te dar um exemplo aqui, ó.
o fim da América, né? Por exemplo, eu vou colocar aqui, eu tenho certeza que eu não sou afiliado desse produto, e tá aqui, ó, afilie-se agora. Eu vou colocar aqui se afiliar, vamos ver. Eu acho que ele não é de primeiro clique, né? Eu vou colocar aqui li e concordo com os termos e bota aqui sim, quero me afiliar. Ó, tem muitos cursos aqui nessa plataforma que vão acontecer isso aqui, ó, pedido de afiliação enviado. Eles vão analisar e vão ver se aprovam, né? Para você vender, se você está capacitado para vender o curso deles. Mas para a gente não ter esse problema aqui de ter que estar esperando, né? Você vai vir aqui, ó, no mercado de afiliado de novo, né? Deixa a gente voltar aqui. Ó, a gente vai vir aqui no mercado de afiliado e a gente vai utilizar esse aqui, ó, mais filtros, tá? Calma aí que eu já vou mostrar a estratégia para você. Enquanto isso, né? Diz aqui no comentário aqui, comenta aí o que que você tá achando desse vídeo aqui já. Se tá legal ou se você já sabe alguma coisa sobre marketing tal, ou se você tá gostando, se quer que eu traga mais conteúdo desse aqui, mais explicativo, com mais detalhe para você começar a vender. Então, deixa o seu comentário aí, tá? E se você não deixou o like no começo do vídeo, eu também peço que você deixe aí para você me ajudar a ranquear esse vídeo aqui e entregar para mais pessoas, ok? Então vamos lá. Tipo de afiliação, você vai colocar aqui, ó, afiliação com um clique. E aqui, tipo de comissionamento, você vai colocar de 40 a 60%, e o preço máximo do produto de 300 a R$ 500, tá? É o ideal para a gente vender com essa estratégia aqui. E a gente bota aqui em aplicar. Então, todos que eu botei aqui, ó, são produtos de primeiro clique. A gente vai pedir para se afiliar, a gente já vai ser liberado na hora e a gente já pode começar a divulgar. Por exemplo, vamos ver se eu tenho esse produto aqui, ó, só para me explicar para vocês, né? Então, se eu não tiver, eu vou pedir a minha afiliação. É uma afiliação de um clique que a gente colocou ali no filtro agora. Então, a gente vai conseguir se afiliar e já conseguir vender, ó. Afilie-se com um clique, ó. Então, eu vou clicar aqui, né? Não foi um clique, eu vou ter que dar dois. Então, eu vou botar aqui se afiliar e já aparece aqui, ó, ver links de divulgação. Então, eu já estou apto a divulgar esse produto aqui e ganhar minhas primeiras comissões, tá? Então, é dessa forma que funciona. E para o vídeo não ficar muito longo, então vamos lá que agora eu quero mostrar para você. Eu peguei de exemplo aqui esse produto aqui, ó, o Fórmula Negócio Online. É um produto muito famoso, né? Aqui, né, que ensina sobre marketing tal e tal. E se eu for pegar esse produto aqui para fazer essa estratégia, eu tenho certeza que eu vou vender ele de forma muito fácil, tá? Mas, porém, todo produto que você for pegar, é importante que você leia as regras, né, de divulgação do produto. O que que pode, o que que não pode. Eu recomendo que você leia, tá? Eu não vou ler desse aqui porque você pode pegar vários produtos diferentes, então não faz sentido, tá? Então todos vão ter uma regra de afiliação diferenciada aqui. E para mim pegar e divulgar esse produto aqui, eu vou pegar aqui e vou botar aqui, ó, ver links de divulgação. Então eu já deixei aberto aqui, ó, e aqui eu tenho vários links aqui que eu posso divulgar. E é com esse link aqui que a gente vai fazer a nossa primeira venda, ou até 3 salários mínimos, ou até mais, se você replicar o que eu vou te mostrar aqui, tá? Então, por exemplo, esse link aqui a gente vai usar. Então você já deixa a página aberta aqui, né? Eu não vou botar no bloco de nota porque eu quero fazer em detalhes aqui para você entender como que funciona. Então, primeiramente, o que que eu faço? Eu já escolhi o produto, então eu vou ver se essa pessoa aqui, esse produtor, ele tem um canal no YouTube, que é muito importante a gente entender isso aqui, tá? E se você quiser ver o canal no YouTube, né, você pode entrar na página de venda do produto, ó. Por exemplo, ó, aqui tem o próprio vídeo do YouTube. Então, se você clicar aqui, ó, você vai direto pro canal do YouTube dele, e a gente vai ver se tem bastante pessoas aqui nesse canal desse produtor, né, que é do Alex Vargas aqui. Então, aqui você já vai conseguir ver se a pessoa tem canal ou não, e eu já deixei aberto aqui, ó. Então, olha só que legal, 1 milhão e 400 inscritos aqui nesse canal. Então, será se esse produto ele vende no próprio canal dele? Então, a gente vai segmentar e vai vender o próprio produto dele dentro do canal dele. Mas como assim, Jonathan? Como que a gente vai fazer essa loucura aí que você tá falando? Bom, se você seguir o que eu vou te mostrar aqui, você vai entender perfeitamente, tá? Eu vou te ensinar absolutamente tudo, por isso que o vídeo vai ficar um pouquinho longo, mas eu quero tentar explicar um pouco mais rápido, tá? Se você achar que eu tô rápido demais aqui na explicação, deixa aí nos comentários, Jonathan, fala um pouco mais devagar, explica mais detalhado, aí eu vou tentar desacelerar um pouco, tá? Mas vamos lá então. Então, aqui, como você pode ver, os vídeos desse produtor aqui, ele tem em média 5 mil, 9 mil, claro que tem vídeos aqui com 86 mil, 9 mil, 26, então varia muito. Então é um canal que tem muito tráfego. Então imagina a gente mostrar, né, as nossas duas fotos aqui do próprio curso dele dentro do canal dele. Então é um público muito segmentado, é um público que realmente segue ele, é um público que realmente confia no trabalho dele. E quando a gente mostrar o próprio produto dele na promoção dentro do canal dele, a gente vai fazer a venda
com uma frequência muito boa e vai começar a vender todos os dias. Se você replicar isso aqui para outros produtos, você vai conseguir vender muito mais. Então, por exemplo, se eu estou aqui dentro do meu canal e tem uma audiência que me segue aqui, com certeza ela vai confiar no meu trabalho, correto? E se tiver um curso meu e um afiliado divulgar esse produto dentro do meu próprio canal, a pessoa simplesmente vai comprar achando que sou eu que estou entregando aquele produto para ela, mas na verdade são afiliados e eu vou te mostrar como que você vai fazer isso aqui, tá? Então vamos partir para a estratégia. O que a gente vai precisar para começar a divulgar esse produto aqui, primeiramente, é fazer as nossas duas imagens que eu te falei que a gente ia fazer mais de três salários mínimos aí só com duas imagens. Então eu vou voltar aqui, ó. Você pode vir aqui no próprio banner do produtor, né? Eu pego assim, ou então eu crio um mesmo do zero, tá? Então, por exemplo, eu vou pegar aqui e você coloca aqui, ó, salvar a imagem como. Quando você coloca salvar a imagem como, vai salvar dentro do seu computador. Eu não vou salvar porque eu já tenho ali. Feito isso aqui, a gente vai utilizar dois tipos de imagem. Você vai poder utilizar o Canva, ele é gratuito, tá? Eu já estou com ele aberto aqui, ó. Aqui no Canva, né? Você vai abrir, vai fazer um cadastro se você não tem. Eu não vou explicar muito sobre o Canva aqui, mas eu quero te dar em detalhes aqui o que você tem que fazer. Você vem aqui criar um design. E aqui criar um design, vem aqui tamanho personalizado. E aqui em tamanho personalizado, você vai criar dois tamanhos de foto, tá? Um aqui de 1200 por 628 pixels e de 600 por 600. São essas duas imagens aqui que você vai criar. Então agora eu já deixei aberto aqui, né? A primeira imagem que eu já deixei criada, ó. Você tá vendo que eu peguei o próprio banner aqui que eu te mostrei aqui agora, ó, esse banner aqui, e acrescentei algumas coisas aqui. Apenas hoje por R$ 247, tá? Então por que que eu já coloco o preço? Porque eu já vou querer que a pessoa clique nessa imagem aqui e já vai com a ciência de quanto que é o produto para ela já comprar, para mim não perder cliques e também não pegar cliques desqualificado, tá? Então é dessa forma que você vai fazer muito dinheiro. E aqui nesse outro lado é uma imagem maior, mas porém utilizando a mesma imagem. Então tá vendo como é muito simples você fazer isso aqui? Você pode ver algumas aulas sobre Canva aí na internet que vai te ensinar sobre isso aqui, mas você não vai ser preciso, tá? Então olha só, rapidamente para a gente ver como que funciona isso aqui, ó. Eu vou botar aqui em adicionar uma nova página. Você pode ver que tá um fundo preto aqui embaixo, ó. Eu simplesmente peguei isso aqui, dupliquei, né? Estou duplicando aqui para ensinar para vocês, ó. Joguei aqui, então é bem simples de fazer isso aqui. E você vai começar, né, a fazer esse tipo de duplicamento aqui. Na verdade, não um duplicamento, né? Você vai inserir um texto aqui e vai começar a fazer da mesma forma, assim, um bannerzinho bem simples, ó. Se eu for puxar aqui, você vai ver que eu já vou montar aqui embaixo, né? Ó. É bem simples. E da mesma forma você vai fazer lá no outro, ó. Aqui eu dupliquei, né? Eu tô desmanchando aqui para te mostrar. Eu já tenho ele salvo, né? Então olha só, se eu for botar aqui o botão, ó, você vai ver que eu vou fazer ele bem rapidinho, ó, para você entender. É claro que aqui ele já estava pronto, né? E quando ficar assim, você vem aqui e coloca para trás, ó, para trás, e ficou ali promoção e tal, né? Claro que eu não vou fazer tudo aqui para não ficar prolongado o vídeo. Então é dessa forma. Eu pego o banner aqui e começo a fazer uma criação, né, dentro do junto com o próprio banner aqui no Canva. E você vai precisar e vai ser essas duas imagens que vai fazer você vender sem aparecer, sem mostrar o seu rosto, sem criar conteúdo e sem precisar empurrar nada para ninguém, tá? Feito isso aqui, né, eu já posso fechar aqui também. E aqui também tem essa aqui que eu fiz que é menorzinha, né? Você vai fazer a mesma coisa, vai fazer aqui hoje e vai botar o preço da foto e tal. Feito isso aqui, você vai fazer isso para qualquer produto, tá? Você vai pegar a imagem do produtor ou vai criar uma do zero aí você usa a sua criatividade. Então já tô com essas duas imagens aqui na mão. E uma coisa muito importante que eu esqueci de mencionar para vocês agora na imagem, quando a gente coloca o preço na imagem, né? Aqui, ó, como você pode ver, eu venho aqui no produto, né? E aqui o preço máximo tá R$ 997 e a minha comissão 538. Mas você tem que sempre verificar se a comissão é essa mesmo, tá? E o preço é esse mesmo. O que você faz? Você pega o link de afiliado, abre a página do produtor, vai em algum botão aqui na página, por exemplo, eu vou aqui no botão de baixo aqui, deixa eu ver se tem um botão aqui. Clica no botão, vem aqui na página de checkout e vê quanto que realmente está custando, ó, o preço final para a pessoa é esse aqui.
aqui, uma vez de 247. Então foi isso aqui que eu coloquei lá no banner da imagem, tá? Ele tá, tem que estar correto em concordância aqui com a página de venda. Então, isso que você tem que entender, tá? Então eu já vou fechar aqui agora e eu já vou para a estratégia agora que vai colocar muita grana no seu bolso, porque a gente vai anunciar dentro desse próprio canal aqui que vende o próprio curso dele, só que quem vai ganhar a comissão é a gente, tá? Então, agora se liga e preste atenção no que eu vou te mostrar aqui. Bom, a segunda coisa que você vai precisar para vender aqui na internet, numa forma automática dentro da sua própria casa, é criar uma conta aqui no Google Ads. Mas, Jonathan, eu não sei como criar uma conta. Eu também vou deixar um vídeo aqui na descrição ou também nos cards, tá? Para você criar essa conta aqui no Google. Tem aqui no meu canal tudo que eu passo aqui, tem vídeo explicando de como se cadastrar, tá? Beleza? Então eu vou deixar aqui na descrição. E antes que eu me esqueça, comenta aqui nesse vídeo o que que você está achando dessa estratégia, o que que você está achando desse conteúdo até agora. Tá legal? Tá ruim? Vem falando para mim aqui no comentário, porque cada vez que você comentar algo aqui, pode ser um comentário construtivo, eu vou tentar melhorar sempre mais os meus vídeos aqui para trazer conteúdo de qualidade e relevante aqui para vocês, tá? E também não esqueça de deixar o seu like, que é o seu pagamento por esse conteúdo aqui de forma gratuita, pelo meu tempo que eu estou trazendo aqui para vocês ganhar dinheiro na internet, tá? Então vamos lá. A primeira coisa que a gente precisa fazer aqui, depois que você tiver a conta no Google, né? Você vai vir aqui em ferramenta e vai vir aqui em conversões. Isso aqui é importantíssimo para você conseguir fazer várias vendas, tá? Então vamos lá. Aqui eu vou botar aqui, ó, nova ação de conversão. Quando você criar a sua conta, ou se você já anunciou alguma vez aqui, não vai ter nada aqui, tá? Então não repara aqui os produtos que eu tenho aqui. E você vai vir aqui e vai botar uma nova ação de conversão. E agora que vai entrar a brincadeira aqui para você começar a ganhar dinheiro na internet, ó. Eu vou vir aqui em site, né? Vou mais rapidinho aqui para você instruir você e não ficar muito longa essa aula. Ó, eu vou vir aqui e agora eu vou pegar, copiar o link aqui da página de venda. E agora eu vou abrir aqui esse link numa nova aba e vai abrir aqui agora o site do produto, né? Por exemplo, aqui é o formulanegocioonline.digital. Eu vou pegar esse site aqui e vou colocar aqui, tá? Isso aqui é só para verificar no Google, tá? Então não se prende isso aqui. Você pode pegar o próprio site do produto, tá? Não precisa ter site, não precisa ter nada. E bota aqui verificar e espera aqui um momento, né? Que ele vai analisar e ele já vai liberar para gente aqui. Olha, aqui como você pode ver, já liberou para gente aqui, ó. E aqui tem duas formas de a gente criar. Essa é a primeira que você ignora e você vai vir direto aqui para essa segunda, ó. É criar ações de conversões manualmente usando o código, tá? Você vai vir aqui e vai adicionar uma conversão. Jonathan, que loucura é essa aqui? Bom, no meio do caminho você já vai entender, tá? Isso aqui é para marcar as conversões, né? Para mandar aqui para o Google e também otimizar as suas campanhas com essas duas imagens. Você vai pagar um custo-benefício assim, cara, de centavos para você vender e ganhar uma comissão às vezes de 200, R$ 300 com essa estratégia aqui, tá? Então vamos lá. A primeira coisa que você tem que fazer é vir aqui e botar aqui, ó, é otimização de meta compra, né? Você vai botar aqui embaixo você vai botar o nome da sua campanha só para você identificar aqui dentro, tá? Eu vou botar FNO, tá? Que é o Fórmula Negócio Online. E aqui em valor você vai aqui, ó, vai botar essa opção aqui, a terceira, ó, usar valores diferentes para cada conversão. E aqui você vai deixar em real brasileiro e aqui ao invés de você deixar um, você deixa zero. Por quê? Quando sair uma venda aqui, a Hotmart vai mandar o valor exato para o Google, tá? Por exemplo, se a sua venda foi de R$ 129, vai aparecer R$ 129 dentro da plataforma do Google e vai mostrar se a sua conversão tá boa ou não, tá? Então deixa assim. E aqui contagem de cliques, né? De compras, na verdade, você vai botar uma só, porque eu quero uma conversão só por cliente, porque se um cliente baixa dois boletos, provavelmente ele vai pagar só um, porque ele não vai comprar o curso duas vezes, ok? Então deixa só em uma. Isso aqui é importante. E você vem aqui e bota concluído. E aqui em concluir, tá? Você vai ver que tem aqui as configurações aqui agora e você vai botar aqui, ó, salvar e continuar. A gente já criou a meta de conversão aqui. Salvar e continuar, ele já vai aparecer agora para a gente pegar um código aqui e instalar isso aqui lá na Hotmart, tá? Então eu tô te mostrando em detalhes o passo a passo que você tem que fazer para ter sucesso, tá? Tenho certeza que se você aguentar até o final do vídeo, você vai vender muito. Aí eu vou botar aqui, ó, ver snippet de evento. Não sei se é assim que se pronuncia, se for, me corrija aí.
nos comentários, mas é isso aqui. Você vai vir aqui em ver, né? E agora em ver o que você vai fazer. Eu posso copiar isso aqui tudo e colocar no bloco de nota, mas eu costumo fazer assim, ó. Eu passo o mouse por cima, né? Deixo clicado até aqui e dou um Ctrl C, tá? Deixo clicado o mouse e dou um Ctrl C e pego esse código aqui, beleza? Agora feito isso aqui, eu volto aqui na Hotmart, ó. Eu volto aqui e eu venho aqui nessa opção aqui, ó, ferramentas. Você vai abrir ferramentas e quando abrir ferramenta vai abrir essa parte para vocês aqui. Você vai vir aqui embaixo e vai colocar aqui, ó, é pixel de rastreamento. E aqui em pixel de rastreamento, o que que você vai fazer? Vai botar aqui, ó, o nome do produto que você vai vender. Por exemplo, aqui, ó, Fórmula Negócio Online. Então eu vou botar esse produto aqui e agora eu vou instalar o meu Pixel aqui dentro da Hotmart junto com o Google. E eu vou botar aqui a plataforma que eu vou anunciar, a Google ADS. Quase o que eu tô te falando aqui, que vai dar certo, você vai vender muito, tá? E agora você vai apertar um Ctrl V. E depois do Ctrl V, você vai copiar de novo aqui esse código, antes da barrinha ali, ó. Vai apertar um Ctrl C de novo, vai apagar agora, apaga a barrinha também. E a parte que você copiou ali final, você cola aqui embaixo. Feito isso aqui, ó, você já tá com seu Pixel ativado, ó. Vendas realizadas, e vou deixar tudo marcado aqui, não tem problema. Você bota aqui em salvar também. Feito isso, ó, o nosso Pixel do Google ADS está instalado junto com o Fórmula Negócio Online. Então as coisas vão funcionar agora perfeitamente, tá? Então aqui agora a gente não precisa fazer mais nada. Já posso até fechar aqui. E agora o que que a gente vai fazer? A gente vai fechar aqui também e vai botar aqui concluído. E a segunda coisa que você tem que fazer aqui agora, antes da criação da nossa campanha, é vir aqui, ó, editar meta, tá? Como se a sua conta vai ser nova aqui, não vai estar marcada essa opção. Então é importante que você faça isso. Vem aqui, editar meta. E aqui, editar meta, bota nessa segunda opção. Não usar engajamento como meta padrão da conta, porque eu quero que cada campanha, a cada pixel, fica instalado em cada anúncio separado, tá? E não a nível de conta, então a nível de campanha. Então deixa isso aqui marcado e bota em salvar. Aí pronto, tá? A minha aqui já tá salva, então eu não vou precisar fazer. E a terceira coisa que você vai precisar fazer aqui agora, o que que é? Vim aqui em metas personalizada. E aqui que tá o segredo. Eu vou vir aqui e adicionar meta personalizada. Eu vou criar aqui, esse aqui é o pixel, né? E eu vou colocar aqui agora é F, né? FNO também, né? E vou vir aqui adicionar o FNO que a gente criou, tá vendo? FNO aqui, site, eu vou botar aqui em salvar. Você já vai entender aqui agora, daqui para frente, o que que significa isso aqui. Então agora cada venda que você fizer aqui no Google vai marcar lá na Hotmart, e a Hotmart vai mandar para o Google e vai otimizar cada vez mais os seus anúncios, tá? Então é dessa forma que precisa ser feito. E agora eu vou voltar aqui no Google, clico no logo do Google aqui do Google, e agora eu vou te mostrar em detalhes o que que você tem que fazer, ó. Volta aqui, visão geral. Então eu estou aqui com esse gerenciador zeradinho aqui, né? E eu vou vir aqui em nova campanha, agora que vai começar a brincadeira, que você vai colocar a grana no seu bolso, tá? Eu vou vir aqui em nova campanha e vou vir aqui em nova campanha de novo. Aqui no objetivo da campanha você vai colocar vendas. E aqui, como você pode ver, ele já vem um padrão, tá? E você vai vir aqui adicionar meta, ó, tá vendo a meta que a gente adicionou? E tem aqui, ó, FNO, a meta personalizada. Eu crio essa aqui, né? Eu adiciono ela e venho aqui nessa outra aqui e removo essa aqui, ó. Vou remover, né? E vou deixar só que a gente criou, que é FNO, para marcar a nossa conversão. Essa ação aqui que tá dando aqui, essa interrogação aqui, né? Essa exclamação, é porque você não fez nenhuma conversão ainda. Depois que fizer uma conversão, ele vai estar apto a marcação aqui, tá? Então não se preocupa, vou botar em continuar aqui agora. E agora o que que a gente quer fazer? A campanha de rede de display, que é as imagens que vão fazer a venda pra gente, tá? Eu vou apertar aqui rede de display, né? Eu já vou mostrar para vocês como que funciona esse anúncio de rede de display, tá? Na hora que a gente estiver criando. Aqui o site da empresa a gente não precisa colocar aqui agora. Aqui o nome da campanha é só para você identificar aqui dentro do planejador de palavra-chave do Google, quer dizer, do gerenciador de anúncio. Eu vou botar FNO também, né? Porque eu sei que é o Fórmula Negócio Online. Aqui eu te explicando pode parecer um pouco complicado, mas depois que você pegar o jeito, você vai fazer muita grana se você replicar para vários produtos, tá? Eu vou vir aqui em locais, eu vou botar Brasil, né? E aqui embaixo eu vou colocar idiomas, já tá português, eu posso colocar aqui em inglês também, porque tem pessoas que utilizam o computador em inglês para estudo e tal, mas mora aqui no Brasil, então eu deixo sempre esses dois aqui. Mais configurações, vamos ver o que a gente precisa fazer aqui.
rotação de anúncio, não precisa dispositivo, não, e não também. A gente pode botar a próxima. E aqui ele já pede para a gente definir um valor diário para nossa campanha. Como que funciona isso aqui, Jonathan? Como assim valor diário? Valor diário é o que você vai gastar por dia, tá? O que você vai permitir para o Google gastar por dia. Então tem duas coisas diferentes aqui, o valor diário e o valor por clique, tá? Eu já vou te explicar aqui. Valor diário, por exemplo, eu quero gastar R$ 30 por dia com esse anúncio. Então, o Google vai gastar em média R$ 30. Às vezes gasta um pouquinho menos, um pouquinho mais, né? Mas bem difícil gastar mais do que você coloca. Então, se o seu orçamento é R$ 15 por dia, deixa R$ 15 por dia. Mas eu recomendo sempre começar com 50, né? Até porque se você está começando agora, recomendo que você comece com um pouquinho menos para ir começando a entender, né, a estratégia de começar a vender dessa forma. Assim que você for ganhando comissão, você vai investindo cada vez mais. Mas eu começo investindo com 50 e você pode começar com 30, 20 ou até R$ 15, tá? 10 eu acho que seria um pouquinho, né? Mas dá para começar também. E aqui em lances, o que que significa lance? Eu vou botar aqui em maximizar clique. Aqui, se você não aparecer para você aqui maximizar clique, você vai vir aqui, ó. Você também pode selecionar uma estratégia de lance aqui nesse de lance, né? Aqui, e você vai vir aqui em maximizar clique, ó. Essa estratégia aqui. E aqui você vem definir um limite de lance máximo por custo por clique. Então, cada vez que uma pessoa clicar no seu banner, né, você vai pagar um clique para o Google. Então, por isso que eu já pedi para você colocar lá na imagem que a gente criou no Canva, lembra? Para você já colocar o preço para a pessoa vir já qualificada com a intenção que é uma venda. Então, ela já clica se for comprar, tá? Então, eu costumo botar sempre aqui R$ 1, mas ele não vai gastar R$ 1, ele vai gastar centavos, às vezes 30 centavos, às vezes 40 centavos, dependendo do produto. Feito isso aqui, eu vou botar em próximo. E aqui que vai começar toda a brincadeira, tá? Aqui, adicionar segmentação, a gente vai vir aqui rapidinho. E aqui tem vários tipos de segmentação, palavras-chave, temas, mas o que a gente quer, o que quer? O canal. A gente vai anunciar dentro do canal do próprio produtor, que é do Alex Vargas. Eu vou colocar aqui em canal, né? E ele vai me abrir esse campo aqui agora, ó. E o que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou colocar aqui, ó, vídeos do YouTube. Eu posso colocar em vídeos específicos esse anúncio, ou então posso colocar no canal. Vai aparecer um banner sempre do lado do vídeo dele, ou então no canal dele, tá? Vou colocar aqui canais do YouTube e vou colocar aqui inserir. E aqui inserir, o que que eu faço? Eu pego simplesmente aqui a URL aqui em cima do canal. E se essa URL aqui chegar da erro, você não conseguir, tá? Eu vou tentar aqui. Você não conseguir inserir, aí você vai tentar de outro jeito. Eu já vou te mostrar aqui como que você vai fazer, ó. Por exemplo, aqui, né, ele não puxou o canal, ele puxou o vídeo aqui, então a gente vai excluir isso aqui. O que que a gente vai fazer, ó? A gente vai abrir um vídeo aqui, né? E aqui você vai ver que tem um comentário fixado dele aqui, ó. Você vai clicar aqui em cima do arroba dele, ó. Quando você clica aqui em cima do arroba, você vê que já mudou aqui, ó. Aí fica youtube.com channel e também aqui a numeração do canal. Eu vou pegar aqui agora, dar um Ctrl C e agora ele tem que dar certo, tá? Então eu vou botar aqui analisar. Ó, e agora você tá vendo que mudou aqui, ó, canal do YouTube Alex Vargas. Então tá adicionado aqui agora. Eu vou botar em concluir. Então eu já quero mostrar para vocês que dá esses probleminha, tá? Então eu já quero mostrar aqui como que funciona. Aqui segmentação otimizada, você vai vir aqui e vai desativar isso aqui, porque isso aqui só vai gastar o seu dinheiro, tá? Isso aqui o Google vai otimizar para você, mas não é o que a gente quer. Feito isso aqui, tem outra forma de segmentação aqui embaixo. A gente não vai mexer em nada e vai botar aqui próximo. Bom, é aqui nessa parte que começa toda a criação do nosso anúncio, né? O design, vamos dizer assim, e a copy, né? Por exemplo, URL final. O que que é URL final? Você vai pegar o próprio site do produtor e vai colocar aqui, tá? Por exemplo, eu tô aqui nos links de afiliado. Lembra que eu falei que a gente ia utilizar esse aqui? Você vai copiar o link de afiliado e vai vir aqui, vai abrir uma nova aba aqui e vai botar abrir o site do produtor. Ó, tá vendo que abriu aqui para mim? Então eu vou copiar esse link aqui em cima, tá? Vou fazer um passo a passo mesmo aqui para você entender e vou vir aqui e vou colocar aqui a URL final. É só uma URL de visualização, tá? Porém, se você fizer só isso aqui, você não ganha comissão, tá? Como assim, Jonathan? Você tem que voltar aqui na Hotmart de novo, copiar esse link de afiliado aqui, voltar aqui no Google, mas sem abrir o link, tá? Agora é de forma diferente. Você só copia, volta aqui com o seu link de afiliado e vem aqui embaixo aqui, ó, e você vai procurar essa opção aqui, ó, opções de URL do anúncio. Vem aqui e tem aqui, ó, modelo de acompanhamento. Aqui você cola o seu link de afiliado para você ganhar a comissão, tá? Então presta atenção nisso aqui para você não perder suas comissões. Feito isso aqui, já tá garantido. Nossa, o URL final é esse aqui, né?
E também aqui embaixo vai estar o modelo de acompanhamento, que é o nosso link de afiliada, onde a gente vai ganhar comissão dentro dessa plataforma aqui. Então eu posso fechar aqui agora. E agora a gente vai para o processo de criação aqui do nosso anúncio. O que que eu posso colocar aqui? Aqui eu posso botar 25 caracteres, tá? Então eu posso colocar aqui o nome de uma empresa ou então um nome fictício, por exemplo, o nome do treinamento, ou o nome de alguma coisa que você queira divulgar aqui. Então, por exemplo, eu coloquei aqui o nome da empresa Fórmula Negócio Online, que é o nome do treinamento, então você pode colocar qualquer nome aí. E aqui, a gente vai colocar aqui, adicione o máximo 15 imagens, mas a gente vai utilizar só duas que a gente criou. E aqui em cima, ó, você vai vir aqui, adicionar as imagens. E aqui, adicionar a imagem, você pode ver que tem algumas imagens aqui, porque eu já fiz alguns uploads de alguns outros anúncios, né? E eu vou vir aqui em upload, eu vou vir aqui fazer o upload do computador. E o que que eu vou fazer? Eu vou pegar as duas imagens que eu criei, essa e essa aqui, e vou subir aqui pro meu gerenciador de anúncio, tá? Então vou esperar carregar aqui agora. Ele já vai montar a imagem para mim aqui. Eu já boto aqui em salvada. Feito isso aqui, eu já vou ter duas imagens aqui adicionadas, tá? Deixa eu botar aqui. Vou adicionar os logotipos aqui também. E agora vamos ver se ele puxa aqui. Eu vou ter que voltar aqui, fazer o upload do computador de novo e vou puxar essas duas imagens aqui novamente. E vou colocar aqui para a gente começar esse anúncio aqui, tá? Aqui promoção, né? Aí eu vou botar, remover isso aqui e vou botar. Então agora já com o nosso logotipo adicionado aqui, ele vai começar a puxar aqui do lado e vai começar a mostrar exemplos de como que vai ficar o nosso anúncio, tá? Eu vou fechar isso aqui porque não interessa pra gente aqui, é um guia, mas eu quero te mostrar aqui, ó. Por exemplo, no celular vai aparecer dessa forma aqui, ó. O Google já mostra para você como que fica. Então olha só que legal que ficou a nossa imagem. Com essas duas imagens você vai fazer muito dinheiro, tá? Ó, Fórmula Negócio Online apenas hoje por R$ 247. Então a pessoa já vai clicar se tiver interesse. Então quando você coloca o preço, você tira aquelas pessoas curiosas e traz pessoas que realmente vão querer comprar o seu treinamento e você paga só por cliques qualificados, tá? E aqui você pode ver, mudar aqui, vamos ver do Gmail, dessa forma que vai aparecer para celular também aqui dessa forma, e para computador vai aparecer para sites e assim vai aparecer dessa forma aqui do lado, tá? Por exemplo, deixa eu ver aqui se eu acho diferentes, ó, diferenciados. Isso que você pode ver como que fica, ó. Aqui fica no canal do YouTube, tá? Vai ficar dessa forma aqui. Bom, e só para você entender como que funciona, eu já deixei um vídeo aberto aqui, ó. Esse tipo de anúncio, né, que a gente tá fazendo aqui, vai aparecer assim, ele vai estar assistindo o vídeo aqui do conteúdo aqui, né? E vai aparecer aqui do lado esse bannerzinho aqui, tá vendo, ó? Esse banner e vai aparecer desse estilo aqui, tá? Então, é esse estilo de anúncio aqui que eu tô te mostrando que vende muito, imagina. Então, a pessoa tá assistindo o próprio vídeo do Alex Vargas e aqui do lado tem uma promoção do curso dele, que é nós como afiliados estamos vendendo e a gente faz a venda muito rápido porque a pessoa já confia no trabalho dele e fica muito mais fácil e propenso de vender, tá? Então, feito isso aqui, né? Agora a gente vai partir aqui, a gente pode botar um feed também, aqui essas configurações não vai utilizar nem esse aqui, nem esse aqui. E aqui nos títulos a gente pode colocar dois títulos, eu vou adicionar aqui e é também um título longo aqui para você entender como que funciona. Então, já adicionei aqui agora, ó, por exemplo, eu botei aqui, ó, garanta sua vaga agora por 247, aqui eu botei hoje por apenas 247 e aqui garanta sua vaga no Fórmula Negócio Online por R$ 247, tá? Por que que eu faço isso aqui? Porque como eu falei, eu não quero cliques curiosos, eu quero cliques qualificados que realmente querem comprar. Então quando a pessoa vê o preço, né, através do anúncio aqui, então ela já tá ciente que é uma venda que eu tô fazendo e ela só vai se realmente tiver o um interesse, você não gasta seu dinheiro com cliques que não querem comprar, tá? Feito isso aqui, agora você vai vir aqui mais opções, né, e você vai botar aqui um texto de call to action, né? Vai colocar aqui e aqui você pode mudar para português aqui e aqui você pode otimizar. Eu gosto sempre de colocar isso aqui, deixa eu ver, compre agora, porque é uma venda que a gente está fazendo. Então a gente bota comprar agora. Então o nosso anúncio ele já está criado, ó. Aí você dá uma analisada aqui certinho, ver como que vai ficar, né? E agora a gente bota aqui em próxima. E aqui ele vai pedir para você dar uma analisada e aqui nessa segmentação otimizada a gente vai ter que desativar, tá? Porque isso aqui só vai gastar o nosso dinheiro. Então já vou te ensinar. Daqui a pouco, agora que eu publicar a campanha, como desativar isso aqui. Então, não sai porque é importante. E se você não deixou seu comentário ainda sobre esse vídeo aqui, deixa aqui nos comentários o que você está achando desse tipo de aula legal. Quer que eu traga mais aulas assim, ensinando a você a vender em detalhes, passo a passo, mesmo que fique um pouquinho longa. Mas eu quero entender que vocês aqui do canal, essa audiência que me segue, querem aprender mais, tá? Então, deixa aqui nos comentários que vai me ajudar a levar esse vídeo aqui para mais pessoas também. Cara.
E se eu fosse você, eu não deixava de dar esse like, porque vai me ajudar muito e também vai me incentivar a trazer mais conteúdo aqui para vocês, beleza? Então, a troca de moeda é com vocês aqui através desse conteúdo e o meu tempo. Então, já deixa o seu like aí também, porque ele acaba me ajudando muito, tá? Eu vou botar aqui em publicar campanha e agora a gente já vai partir para desativar aquele segmentação otimizada. E agora, para desativar aquilo lá, a gente vai vir aqui em conteúdo, ó, e aqui em conteúdo. Eu vou botar aqui em canais, né? Vou vir aqui em canais agora. E aqui em canais eu vou vir aqui nesse lapisinho aqui e vou colocar aqui, ó, editar canais. Então, como você pode ver, a gente não tem canal nenhum aqui. A gente adicionou, mas o próprio Google ele tirou. E o que que a gente tem que fazer? A gente vem aqui selecionar o canal de novo, ó. A gente vai apertar aqui nesse grupo, né? Ele não ficou renomeado, ficou AD Grupo 1, mas é do FNO, tá? Você vai saber aí porque você renomeou certinho. Então, como você pode ver aqui, ó, a segmentação ela tá ativa aqui, tá? E a gente não quer isso aqui. A gente vai colocar aqui em canais de novo do YouTube. Vai botar aqui inserir o canal. Então eu vou voltar aqui agora. Vou pegar o URL do canal de novo. Vou voltar aqui e vou adicionar. E vou botar aqui adicionar um canal. E agora ele vai puxar o canal novamente para mim ali. Eu vou botar aqui em salvar, né? E agora sim o nosso canal ele vai estar otimizado aqui. E eu faço o mesmo processo de novo aqui, editar canais aqui. Vem aqui selecionar grupo de novo e bota aqui. Agora eu tenho que vir aqui, ó, editar todas as segmentações. É importante que você faça isso aqui, tá? Para que você não gaste dinheiro desnecessário. Então, aqui, como você pode ver, tá aqui canais Alex Vargas e aqui embaixo a configurações, segmentações otimizada. Cara, tira isso aqui, tá? Vem aqui e desmarca essa opção aqui e fechou. Agora a gente vem aqui botar em salvar a nossa campanha, tá? Otimizada para o canal certo, vai aparecer somente dentro do canal do Alex Vargas, o próprio dele, e você vai fazer muita grana assim, tá? Então é dessa forma. Agora basta você esperar o seu anúncio ser aprovado e começar a ganhar dinheiro. Bom, agora que você tem o conhecimento dessa estratégia que é poderosíssima para você fazer pelo menos 3 salários mínimos ou até mais, se você replicar com outros produtos, então o que que você tem que fazer? Você tem que fazer uma esteira de produtos para que você consiga vender muito mais do que somente com um treinamento. Por exemplo, eu coloquei o Fórmula Negócio Online para vender aqui agora, mas você pode pegar depois que criar uma campanha, tiver aprovada rodando, e pegar adicionar um outro produto junto, né, sobre marketing tal também, ou sobre outra coisa que você queira vender, e começar a fazer uma esteira de vários produtos, porque quando não vender um num dia, o outro vai vender. Então você vai conseguir realizar vendas todos os dias com essa estratégia aqui. E se você quer aprender mais sobre marketing tal, deixe aí nos comentários também, falando sobre o tema do vídeo que você quer que eu traga aqui no meu canal para mim te ensinar o passo a passo em detalhes como ganhar dinheiro dentro da sua própria casa aí utilizando apenas o celular ou então o computador com uma conexão com a internet, beleza? Então não se esqueça de inscrever no canal e ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo que eu vou estar postando aqui sobre marketing e ganhar dinheiro na internet. Então vou ficando por aqui, um grande abraço para você e não esqueça de deixar o seu like.